Isso é o seu melhor? Bombada! Levioso! Professora Hackett! Talvez vocês cheguem a ter poder suficiente para explodir uns aos outros. Alunos chegam todos os anos e só há um crânio de dragão negro das Ilhas Hébridas. Um símbolo do grande ataque dos caçadores de 1878. Sei que ouviram falar. Bom, devem estar se perguntando como uma velha derrubou sozinha o maior cartel de caça a leste do país de Gales e viveu para contar a história. Sabedoria. Aos sábios, a idade importa muito pouco. Hoje vamos rever o feitiço que me salvou da morte pelas mãos dos bruxos das trevas mais vezes do que consigo me lembrar. Levioso. Levioso? Um feitiço de levitação? Levioso! Um oponente pego de surpresa se torna fraco. Quer se defender, Sr. Prewitt? Não? Uma coisa que aprendi como inominável é o valor da simplicidade. Principalmente no calor da batalha. Agora, vamos praticar o que aprendemos. Aos poucos. Levioso. Agora, vamos tentar algo um pouco maior. Começar pelo feitiço básico. Viu como o boneco desviou o feitiço? Dessa vez, lance Levioso primeiro e depois o feitiço básico. Lembre-se, um oponente pego de... Bom, agora, muito bem. Muito bem, mas a melhor forma de praticar é duelando. Vamos começar com vocês. Duelistas em suas marcas. Hora das boas-vindas de Hogwarts. Bom, eu quero um duelo justo, usando apenas Levioso, feitiço básico e Proteco. Podem começar. Essa Protego. Vai ser fácil. Protego? Isso é uma coisa. Que sorte. Não tem sorte nenhuma. Boa forma. Eu sei. Nada mal pra quem está começando. Você não deixa barato. Eu te desafiei e você provou que é capaz. Pontos para Corvinal. Agradeço, professora Hackett. Fiquei feliz por poder praticar. Se for parecido com o que vi hoje, podemos esperar grandes conquistas suas. Eu exijo que meus alunos sejam excelentes. São capazes de conseguir. E vão fazer isso. Duelar na aula é uma coisa. Mas enfrentar bruxos das trevas ou duendes, o que é mais provável, é mais complicado que um caldeirão de Grindlows. Entendi, professora. Sugiro que pratique sempre que puder. Talvez o Sr. Sallow possa te dar algumas ideias para isso. E, mais uma vez, parabéns. Logo trarei mais tarefas para você. Muito bem. Chega de espetáculo por hoje. Estão dispensados. Odiarinho. Se souber os feitiços certos, os bruxos das trevas é que vão temer você, não o contrário.
Bom trabalho. Foi divertido. Foi um duelo e tanto. Todo mundo vai falar sobre isso. Com certeza foi um bom treino. Treino? Não parece que você precisa de mais treino. A propósito, me chamo Sebastian Sallow. Não imaginei que você seria tão hábil com a varinha. Talvez não tenha sido seu primeiro duelo. Já duelei o bastante. Considere-se com sorte por eu ter me segurado. Muito bem. Quero um duelo honesto quando não fizer isso. Sabe, eu acho que você vai gostar de um certo clube de duelos exclusivo e não autorizado. Exclusivo e não autorizado? Conte comigo. Excelente. Eu estava certo sobre você. Se quiser aproveitar ao máximo seu tempo em Hogwarts, vai precisar quebrar as regras de vez em quando. Seja participando de um clube de duelo secreto ou entrando às escondidas na seção reservada da biblioteca. Precisa ser muito sagaz para que não peguem você. Agradeço, Sebastian. Vou ter isso em mente. Ótimo. Foi um prazer. Tenho certeza de que nos veremos em breve. Talvez em algum lugar não autorizado. Veremos se o seu desempenho hoje foi pura sorte ou habilidade. Procure o Lucan Brattleby perto da entrada da Torre do Relógio, caso se interesse. Até a próxima! Achei que Levioso fosse para iniciantes. Mudei de ideia. Às vezes o professor Ronan fala tanto que esquece de terminar a aula. Alguns preferem que ele não continue a aula. Duendes, lobisomens, fique longe de mim. A revolta dos duendes de 1752. E no final, o ministro da magia era Alberto Wood. Não era, não. Ah, que divertido! Vou ficar assistindo e torcer para o garoto que te acusa de estar mentindo! Eu não tô mentindo, pirraça. Era Alberto Butch. Não mesmo. Era o Basil Fleck. Briga, briga! Belo ataque, moleque! O ministro era o Butch ou o ministro era o Fleck? Para, pirraça! Você vai deixar a gente encrenca! Você vai se encrencar, mas o pirraça nunca fica em xeque! Ela diz que é o Butch e ele diz que é o Fleck! Pirraça, chega! A gente vai ganhar uma detenção! E vocês também erraram. Foi o Hefesto Gore. Não era o Butch, nem era o Fleck. Mas vocês terão problemas com o Professor Fleck. Meus irmãos mais velhos foram todos pra Corvinal. Eles já são tão talentosos. Eu nunca vou conseguir de mal.
Aqui. Atrás de você. Tem um assento livre aqui. Agradeço. Olá, sou a Nath. Então é você quem chegou agora? Já conheceu o professor Ron? Vamos começar? Boas-vindas ao quinto ano de feitiços. Agora, este será um ano importantíssimo nos seus estudos na arte da feitiçaria. Mas eu estou confiante de que nós teremos a paixão e o rigor necessários para enfrentar esse desafio. Certo. Agora, pessoal, abram seus livros na página 517, por favor. Mas, antes de começarmos, alguém saberia dizer qual é a diferença entre o encantamento do feitiço de... mudança de cor? Alguém sabe? Alguém? A hora de estudar já passou, pessoal. Minha nossa, acho que o verão mexeu mesmo com a cabeça de vocês. Parece até que passaram as férias inteiras praticando Obliviate uns nos outros. Será que lembram como se lança um simples feitiço convocatório? Bom, parece que precisamos de uma revisão. Todos vocês formem duplas e fiquem lados opostos da sala de aula. Vamos agora fazer bom uso desses livros como objetos inertes como vocês acreditam, e vocês vão revisar arrancando-os das mãos uns dos outros. Apenas um livro será necessário por dupla, senhorita Dale. Obrigado. Assuma seu lugar agora. Akio. Nada mal. Você aprende rápido. Vejo um grande potencial, mas lembre-se, potencial não é nada sem prática. Continue assim e talvez consiga se equiparar à senhorita Onai. Muito bem, pessoal, por hoje é só. Bom, como aprenderam bem os conceitos básicos e já que o dia está tão belo e adorável, pensei em fazermos uma pequena excursão. Sair para um pouco de ar fresco. Sigam-me! Sempre acreditei que diversão e bom desempenho andam juntos. Com certeza os jogadores de quadribol aqui vão concordar. Bem, nada melhor que um pouco de esporte para colocarmos o feitiço convocatório à prova, não é? Então, que tal começarmos pela novidade, hein? Basicamente, você deve lançar a Akio em uma das esferas e cessar o feitiço o bastante possível. Bom, é isso. Que controle excelente. Muito bom. Muito bom. Pontos para Corvinal. Mas sem jogar sem uma competição amistosa, certamente não tem graça nenhuma. Senhorita Onai, você se importaria de apresentar um desafio aqui para nós? Suba aqui. Você será a cor azul mais uma vez, e senhorita Onai será a vermelha. Entendido? Sim, senhor. Será que assim... Isso! Aqui.
faz. Acontece com todo mundo. Vamos, agora sim. Aqui. Ai, bela jogada. Que tal deixarmos isso mais interessante? Acho que esse jogo já tá pra lá de interessante. Nem fale. Chega de conversa. Agora foco, vocês vão precisar. Essa rodada decide tudo. Deixa isso! Vocês fizeram um ótimo trabalho. Por hoje é só. Juntem seus pertences antes de sair. Foi um bom jogo. Tenho que admitir. Acho que subestimei você. Levei semanas pra dominar a Akio. Levei semanas até acertar algo quando fui transferida pra cá. Prometo que vai ficar mais fácil. Que bom ouvir isso. É muita informação de uma vez só. Sem dúvidas. Lembro como me senti quando cheguei. Fui transferida pra cá de Ouagadou antes do quarto ano. Minha mãe foi convidada a lecionar adivinhação aqui. Quando me dei conta, tínhamos saído de Uganda e já estávamos a meio caminho de uma escola nova em um país novo. Ouagadou é muito maior do que Hogwarts? A escola de magia de Ouagadou é a maior do mundo. Então, sim, é maior do que Hogwarts. Mas isso nunca me intimidou ou me deixou sobrecarregada. Sempre me senti em casa. O Ouagadou é um castelo como Hogwarts? Ela fica nas Montanhas da Lua. Não é bem um castelo, e sim um belo edifício esculpido nas montanhas. Lembro da primeira vez que a vi. A névoa estava tão espessa que eu mal conseguia enxergar. Mas aos poucos foi se materializando na minha frente uma escola enorme que parecia flutuar. Essa pergunta pode parecer estranha, mas a magia de lá é igual à daqui? De modo geral, sim. Mas precisei aprender a usar uma varinha quando cheguei aqui.
Isso é bem incomum em Uagadu. Você consegue lançar feitiços sem uma varinha? Ah, sim. Acho a magia sem varinha muito mais intuitiva. Além de ser bastante conveniente quando não temos uma varinha em mãos. Mas admito que usar uma varinha tem o seu charme. Deixa tudo mais teatral. É bom saber mais sobre outra escola de magia. Obrigada por perguntar. Sinto falta de Uagadu, mas estou feliz de estar em Hogwarts. Ah, parece que o professor Ronin quer falar com você. Melhor não demorar muito. Até a próxima. Claro que você pode usar Akio em humanos, se assim você desejar. Bom, na verdade você estaria usando nas roupas, Sebastian. Você sabe que não funciona em humanos. Uma palavrinha, sim? Queria falar comigo, professor? Sim. A primeira aula de feitiços atendeu às suas expectativas? Bom, uma competição ao ar livre não é uma lição que eu esperava do senhor. Qual é a graça de acontecer o esperado? Você se saiu bem ao superar uma aluna como a senhorita Onai. Agradeço, professor. Eu gostei da disputa. A senhorita Onai é uma exímia competidora. Mas acho que ela tem andado um pouco distraída. Pois bem, a professora Weasley pediu para que os professores te ensinassem fora das aulas tradicionais. Falarei com você em breve sobre uma tarefa especial que eu estou preparando. Depois que meu irmão aprendeu o feitiço convocatório, era Akio pra lá, Akio pra cá. Os talheres voavam pra todos os lados. Era um perigo. Do seu primeiro dia. Olá, Samantha. É bom ver você de novo. Como está sendo o seu primeiro dia? Parece que você se saiu muito bem em feitiços. Eu tive sorte. Sorte de principiante. O William diria pra você não ser tão humilde e confiar nas suas habilidades. Mas ele costuma confiar um pouco demais nas dele. Preciso fazer a lição de feitiços. Não posso contar com sorte de principiante para impressionar o professor Ronin.